o saião. Ah, o saião. O saião é bom para quê? O saião é bom para assim que a pessoa leva uma pancada, então você soca ele e com um pouquinho de sal e faz aquele emprasto em cima. Uhum. Muito bom, assim, quando dá mau jeito no pé, na qualquer lugar. E você pode tomar um pouquinho também. Uhum. E para fazer xarope, para bronquite também é muito bom. Agora, uma outra curiosidade aqui na horta da senhora, que eu fiz confusão com sálvia, mas que a senhora falou que não é sálvia, é o tal peixinho da horta, né? Não, a sálvia é diferente. A sálvia é mais escura e meio rocheada. Uhum. E a sálvia é mais para tempero. E essa aqui já é mais comestível. É o chamado peixinho da horta, peixinho, né? Da horta. Agora, olha só, como é que a gente faz esse peixinho da horta? Esse peixinho da horta você tem que pegar, deixa eu tirar uma folha e mostrar. Você lavar bem, lavar da folha, aí depois você vai botando em cima de uma toalha. Aí depois você tem que secá-la bem secada. Aí você passa no ovo e passa na farinha de rosca e joga no óleo quente. Aí ela fica igual um peixinho mesmo. O meu gerro, esse tempo passado, falou assim, esse peixe tem espinho? Aí eu, a minha filha falou assim, que espinho? Isso é uma folha. Por isso que chama peixinho da horta, isso, por causa do formato. Fica igual um peixe. Mas né? É, para quem tem problema de estômago, assim, às vezes muitas pessoas sentem dor no estômago, isso aí é um remédio também. Dona Zali, eu já fiz um programa também pela Luau TV com o pessoal sobre as panques. Eles também fazem a laçada. Passa no ovo, na farinha e põe para assar. Põe para assar no forno. E você pode fazer uma lasanha dela também. Vai passando no ovo e vai fazendo as camadas. Depois vai pro forno. Bota presunto, queijo? Bota presunto, bota uma camada de folhais, uma camada de presunto e queijo. Vai fazendo. E depois você... Bem natural, si, né? Muito natural. Muito bom. Dona Zali, continuando essa coisa das plantas medicinais, a gente vê aqui também o hortelã. O hortelã é bom para quê? O hortelã é mais calmante. Calmante? Calmante. E outra para verme também. Para quem criança que tem verme, meu pai, nós tomava assim. Papai fervia o leite, depois colocava um galho de hortelã dentro do copo e a gente tomava para verme. E saíam os vermes? Não, não saía, mas destruía, sabe? Ah, entendi. Aí ele acabava com... Tem uma que é própria para verme, né? Pra... É. Agora eu não estou me lembrando, mas tem uma que é pra verme. O alho que também é muito bom para verme. Antigamente as crianças tinham muito, né? Aquela que a gente fala de barriga d'água. Isso, né? Criança ficava barriguda, meu pai fala assim, está começando a ficar barriguda, pode dar hortelã, pode dar chá de alho, tudo. Uhum. Era muito comum, né, as crianças com aquela barriga grande, né, de verme. Antigamente tinha, morria muito. Morria, né? Morria, o vizinho do meu pai lá perdeu duas crianças com 6 anos, por causa de verme. Depois de a criança morta, saía verme pro nariz, saía pro todo lugar. É mesmo. E a senhora também tem aí essa margaridinha linda, como é que chama isso? Essa é a Marcela Branca. Marcela Branca. Isso aqui é muito bom. Você que come assim, às vezes salgado em rua, que fica o estômago ruim, você toma um chazinho disso. Eu curei meu neto, estava morto com isso aqui. Com Marcela Branca. Ele veio de Friburgo, chegou aí passando mal. Passou de Friburgo aí dentro do ônibus, mal. Aí chegou aí, eu liguei para a mãe dele. Ó, seu filho está muito ruim, vai ter que voltar com ele para Friburgo. Aí eu era de noite, eu corri na horta, botei água ferver e corri na horta, apanhei
umas 4 cabecinhas dessa florzinha. Aí cheguei lá, eu joguei, bafei, coei, ele estava deitado assim na grama. Ah, não estou aguentando, não estou aguentando. Aí eu falei assim, toma isso aqui, mas bebe num golo só. Estava morno, né? Num golo só. Ele pegou, virou o copo. Aí que ele virou o copo, só deu tempo dele virar assim do lado, assim. Ele botou tudo para fora. Só com esse... Saiu. Esse salgadinho de rua, sabe? Uhum. Ah, que é os pedaços de salsicha, que tudo. Eu falei, ia matar, ele chegava a escumar. Nossa, fez efeito na hora. Que bateu no chão, no estômago já. No estômago, para enjoo. Aí eu falei isso com o médico. O médico falou assim, se ele não vomita, ele morria. Dava congestão. Olha só. E olha só, a senhora tira na hora, não precisa secar. Não, é que nem tá aqui. É, se não tá de florzinha, você pega a folha. Ah, tá. Esse aqui é um pé dela, ó. Tá. Aí ela tá sem a... Ah, sem a florzinha. Aí pode usar a folha. E a florzinha mais é para conservar a semente, né? Ah, tá. Mas então, no caso, a propriedade vem da folha, então? Da folha. Ah, tá certo. Nossa, mas quer dizer que fez um efeito imediato? Imediato. Pergunta nele, esse que tava ali. Mas é que eu falei, se não desse esse remédio nele, que ele jogasse aquilo para fora, ele tinha morrido. Deus me livre. Ele tava muito ruim, eu não aguentava ficar em pé. Dona Zalia, saindo um pouquinho dessa linha das plantas medicinais, agora passando um pouquinho para uma salada. Eu já ouvi dizer que a gente pode colocar pétala de dália, de rosa, de semente de girassol na salada. A senhora já botou? A senhora não. Já experimentou? Eu nunca botei, não. Mas todo mundo fala que pode. Tem outra florzinha que também que dá muito, a gente planta na horta. E dá uma florzinha vermelha também que pode botar na salada, que eu já vi na televisão. Uhum. Para compor, né? É. Vai ficar mais colorida, mais bonitinha. Uhum. Mas o saião eu boto na salada também. Certo. Corto ele ali, depois você bota um salzinho, ele fica gostoso. Dona Zalia, eu tô vendo aqui os pés de couve. A senhora me falou assim em off sobre a maneira que a gente pode fazer a couve, que eu achei assim sensacional. A senhora pode repetir? Eu não posso. Você lava ela lavadinha, seca ela bem, aí você coloca na forma, uma forma grande, ela toda deitadinha ali, e vá para o forno. Ali você deixa ali uns 20 minutos, ela fica crocante. Olha só. E fica verdinha, não fica amarela, não. O forno tem que estar em alta temperatura? Tá, tem que estar, assim, a base de uns 160, por aí. Abaixo, então, né? É. Se não queima. Se não queima. Não pode ser aquele fogo alto, não. Certo. E bem sequinha. É, bem sequinha. Aí depois põe o sal. Aí depois você bota na mesa e bota o sal. Ai, gente, vou experimentar. Fica gostoso. Fica gostoso, sim. Eu gosto. Que não é todos diferente, que tem pra lá, né? É diferente. É. Ali, a gente está aqui em frente a um pé de café. Geralmente essa região aqui é o Java, né? Mas esse café da senhora, a senhora mostra aí, é um grão amarelinho, esse, né? Amarelo, tem o vermelho, podia ter pegado do vermelho, mas nem sei se ainda tem ali. Depois vamos lá. Uhum. Esse aqui é do amarelinho, ele é forte, depois de torrado, muito bom. Agora, o pai da senhora plantava café, a senhora também já plantou? Meu pai não plantava desse não, plantava só do vermelho. É o Java? Aqui tinha, antigamente era aqui, só o vermelho aqui, uhum, no nosso lugar. Tá. Mas me fala um pouquinho, como é que é essa coisa de colher café, de secar? Dá trabalho, dá, né? Dá muito trabalho. Quantas vezes meu pai tirava nós da cama para, quando começava a trovejar de noite, para ir juntar aquela montanha de café lá no terreirão. Porque senão molha, aí, né?
toldar aqui tudo para não molhar. É. Mas o café é. Como é que pega o café? Aí pegava assim, ó, e vinha. Aí fica cheio de frutinha, né? Então aí você vai pegando, aí quando chega na ponta, não pode tirar essa ponta, não. Ai, chega ano que vem, não dá. A ponta não dá. Aí é vareta por vareta. Então a gente ficava quase uma hora num pé de café assim para colher tudo. Quer dizer, então, só pra gente esclarecer, não é grão por grão, não. Não, né? Não é assim, mete a mão. Puxa, ali vai puxando. Puxa. Só não pode tirar o ponteiro dele. Tá. Agora, ele cai aonde? Vocês abram aí o gente, a peneira. Põe já a peneira lá, eu vou te mostrar como é que era. Ah, tá certo. É uma peneira de taquara? De taquara. Era feita de taquara. Taquara. Aí vocês botam na parte da frente. É, do a gente corpo. Às vezes botava uma corda, botava a peneira assim na cintura e o café caía ali. E ia puxando. Quer ver? Vou te mostrar como é que era. Agora, qual o problema? Arranha muita mão? Arranha, fica tudo marcado. E eu tô tudo marcado. Assim que eu fazia. Ó, aí colocava assim, ó. Aí, às vezes, botava uma corda amarrada nela aqui, daqui botava no pescoço. Aí ficava puxando. Entendi. Aí, quando tinha uma meia peneira, a gente ia tirar, limpar ele todinho. Tirava a folha? Tirava a folha todinha pra jogava ir. No outro seio. Aí, entornando naquelas que samba que mostrou ali, aquelas jacá. Uhum. E enchendo o jacá pra botar no monte depois. Botava no jacá. Esse grão amarelo é o café catuaí, muito comum nessa região. São grãos suaves, com acidez média, sabor adocicado e pouco encorpado. Muito usado nas roças era a taquara, que é nativa e muito farta na mata. A população utilizava a taquara para fabricar cestos e peneiras. Os cestos receberam o nome de jacá e eram utilizados para o transporte de mercadorias e principalmente pelas tropas de mulas. O bambu não é nativo e foi introduzido pelo colonizador português da China, sendo utilizado para fazer limite entre as propriedades rurais. Agora eu estou com o senhor Manuel Jurandir Leal, esposa da dona Zalia, e que faz esses cestos de jacá, não é isso? É muito trabalhoso fazer um cesto desse? Dá trabalho. Ele é feito de taquara, né? Taquara do mato. Taquara do mato. É. O senhor colhe, ela tem que secar a taquara antes ou já faz com ela verde? Não, é bom puxar um cadinho assim, deixar no solo um cadinho. Aham. Certo. O senhor faz essa taquara e antigamente, Dona Zalice, a senhora estava falando que depois que colhia nesse cesto o café, botava no jacá. Botava no jacá para carregar para o terreiro. Para o terreiro de café, para secar o café. É. Agora, o que que botava mais? As mulas levavam jacá também? Tinha, os animais, os animais tinha, carregava para puxar milho, feijão, tudo botava, antigamente a gente falava cangaia, né? Aí botava nos burros para puxar. Não era de couro, não? Podia ser? Não, tinha de couro, mas a gente usava esse de... Esse também de taquara. Taquara. É. Quanto tempo você leva para fazer um cesto desse? Uns dois por dia, mais ou menos. Ué, mas é... Fazer rápido, né? Mas porque o senhor também tem prática, né? É, quem tem prática faz mesmo. Se pai atrás, pronto, vai de jeito agora. É, aí eu limpava as tranças, sabe? Tudo é difícil. É tudo... É tipo, assim, é igual assim, fazer um crochê, um tricô. Entendi. O senhor pode fazer até duas por dia. Entendo, se tiver com o pai, tudo. É. Três não faz não, mas... Dois faz. Dois faz. O senhor aprendeu com quem a fazer esse cesto de jacá? Meu irmão que fazia. Seu irmão, né? É. Que aprendeu com seu pai, né? Meu pai nunca conheci, não. Ele não conheceu, né? O pai dele. Ah, tá certo. Mas de qualquer forma, era um utensílio muito útil, tanto para transporte das tropas, né? De mula. Para tudo, isso aí. Para tudo, né? Isso aí era o mesmo, para tudo. Que antigamente, hoje tem carrinho de mão. Mas hoje... Era isso aqui nas costas. Eu carreguei muito assim, o esterco de boi, que meu pai juntava no curral, dentro disso aqui, para botar nas plantas. É a nossa mochila de hoje, né? Tá certo. E carregava até criança aí dentro.
subiu. Tornei peneira, o fubá subiu. É só isso, dona Salim, descansa. Subi mais. Oi? Mas agora...